Fala, galera linda do meu coração! Pra quem não me conhece, meu nome é Carol Bresolin, deste Insta aqui. Então já pode seguir lá, já pode deixar um like, um comentário, que eu tô sempre respondendo os comentários de vocês. E hoje, meus amores, estou no quarto de Jully Molinna, com Jully Molinna e Morgana Santana. Morgana já está no clima. Na verdade, o spoiler já tá no título, né? Já tá no título, já tá na thumb, já tá tudo cheio de spoiler. Porque hoje, simplesmente, passaremos o dia inteiro sendo grávidas. Pagando mico. Então, basicamente é o seguinte, temos aqui três barrigas. Vou mostrar pra vocês nossas barriguitas. Não, na real, que assim, ó, duas barrigas. É uma barriga de grávida e duas de Papai Noel. É tipo isso. Olha o tamanho. Já começa errado porque vestida, né? Eu não vou ter que usar vestido. A Júlia já tá indignada que usaremos assim, vestido. Eu posso ser grávida com as minhas roupas? Alguém deixa? Ou essa daqui. Que assim, ó, seremos três grávidas com três vestidos iguais. Porque as grávidas usam aquele vestido tubinho. Tem vestido tubinho pra aparecer o barrigão, Ju. Você seria uma grávida que usaria roupas curtas, tipo, justa pra aparecer a barriga, ou daquelas que usa mais largas? Cara, pra não falar que tá grávida? Se um dia eu ficar grávida, eu quero engravidar no verão pra só usar biquíni. A Morgana. Eu imagino muito a Morgana grávida, tipo, saindo com a barriga assim, ó, o tempo inteiro, com a barrigona de fora. Só pra mostrar, tipo assim, já que eu tô grávida, vejam. Grávida chata no Instagram, que tá toda hora, bom dia, nem saber. Vejam que eu sou uma grávida. É muita cara da Morgana fazer isso, né? Mano, eu não sei, eu sou suspeita pra falar, mas eu tenho certeza que a Morgana seria aquelas mães coruja que ficariam andando só com a barriga de fora. E a mão na barriga, a mão na barriga. Muito, mano, muito. Enfim, vamos vestir as nossas barrigas. Isso aí, 12 meses é que a criança nasce. Que a gente tá morrendo de fome, inclusive, né? Já estamos grávidas, eu acho, as três. Que a gente tá, tipo, morrendo de fome, comer como duas pessoas, nós e a nossa barriga. Vamos no shopping, vamos no mercado. A Júlia tá indignada que a gente chegou aqui e a gente vai passar lá pra passar vergonha. Porque assim, não, beleza, já fui grávida por um dia, mas é umas roupas mais de boinha. Você pode botar um shortinho embaixo, uma calça, olha isso, pode ficar à vontade. Olha, pode ficar boa assim, o bebê morre. Gente, olha, tem até um biquinho. Eu tô emocionada. Não, o bico do meu tá aqui em cima, olha isso. Gente, vai lá. Não, tá meio, peraí que ele bate. Peraí que o meu tá sofrendo um acidente. Vocês acham que a gente tá grávida? Amiga, eu acho que tu colocou o contrário. Teu umbigo tá aqui em cima. Muito bom. Fica aqui, velho. O umbigo é aqui, meu amor. Aqui, ó. E agora, o que eu faço? Tá, vai assim, tá tudo bem. Parece que tomou um soco. Não me diga. Queria tirar o ar aqui. Oh, eu achei o meu muito bom. Eu achei, gente. Eu acho que Carol seria uma grávida bem bonita. Uma gravidinha. Ia ser maravilhosa. Com e cara de gravidinha. Quê? 6 meses? Deve ter, né? Eu não sei, eu acho que o meu... Eu não tenho nem ideia de... Porque assim, quando eu tiver filhos, realmente, tipo assim, eu acho que minha barriga vai ser muito pequenininha, sabe? Eu acho que eu sou pequena, então eu acho que vai ser tudo... Vai ser muito, né? Mignon, assim. Eu, por exemplo, já tô com as tetas de leite, né? Porque o vestido tem enchimento. Parece que eu tenho teta de leite real. Ai, agora. Gente. Vamos ali no espelho pro print? Não, repare que a gente até anda, começa a andar meio diferente. Uhum. Começa a andar assim, né? É lógico, parece que tá grávida de verdade. Olha o print delas. Nossa, deixa eu esconder o umbigo. Tchau. Bom, então agora, bora pro shopping. Bora, vamos assim, comprar, vamos comer. A gente vai de chinela. A gente vai de chinela porque é grávida. Óbvio que a gente vai de chinela. É. Quanto mais confortável, melhor, né? Gente, vamos comer, meu neném tá... Então vamos. E aí é maior ainda. Meu neném tá com fome. Nossa, gente. Meu neném tá com fome. Eu tô com fome, meu pé tá com fome, eu tô... Muita fome. Então vamos lá. Estamos saindo. Vai lá. Primeiro desafio. Vamos ver, primeiro desafio, sentar. Primeiro desafio é a obra ali na frente que os caras estão achando que a gente... E a Júlia dirigir. É, lá vai ela. Segura aqui. Segura e vai. Dá só o pulinho. Vai, né? Grávida normal é assim. Ai, deve doer um pouco, sei lá, não sei. Imagina, ele tá no carro. Ó, você é muito gentleman. Lá vou eu e meu barrigones. A minha barriga, ela até do... Ai. Nossa, mano, eu... A barriga até... Não, eu não consigo dirigir. Como é que fecha a porta? Eu não consigo dirigir. Gente, eu não vou conseguir alcançar na porta. Socorro. Ai, a barriga dobrou muito. Muito. Ela tinha que ser mais dura, né? Mas não esqueça que você é limitado. A minha barriga já era aqui, depois dessa manobra radical. Ela tinha que ser um pouco mais dura, porque ela tá, tipo, diminuindo. Ao invés de aumentar os meses, eu tô diminuindo os meses. Pior agora é colocar o cinto. Não, pior ainda é dirigir, assim, né? É, então, dirigir é o... Tá sentindo contrações, amiga? Tô, não, você vai nascer. Mano. Bom, gente, vai ser engraçado as três juntas no shopping. Vai ser lindo. Uma coisa eu sei, ou a gente vai ser expulsa, que é muito provável. Tentamos ser grávidas e fomos expulsas. Exato. Ou, não sei. Não, ou a gente vai ser bem julgadas, no mínimo. É. Então bora nós. As gravidinhas chegaram no shopping. Gente, as barrigas amassaram tudo. A cara ali do carro olhou já. Hoje é o dia do surto coletivo. É o dia da vergonha. Olha isso, mano. Eu trouxe até uma bolsinha. Linda, já gravidinha. Já com a mochilinha do Nene. Agora vamos botar máscara, né? Eu vou pôr um óculos pra... Ô, sabe o que a gente vai fazer? Entrar numa loja de bebê pra ver se a pessoa que vende roupa de bebê pergunta alguma coisa, entendeu? Ela vai achar que... ela olha pra gente e fala, eu sou uma piada pra vocês. Eu sou uma piada pra vocês, exatamente. A vergonha, meu pai. Tá, o shopping tá muito falso. Tá lotado. Tá cheio. Tá todo mundo, tipo, olhando pra gente. É porque tipo, tá muito falso. O que está acontecendo com essas três loucas? Olha a celebridade gestante. Ela meteu um óculos mesmo. Acreditem se quiserem. Gente, eu tô conversando com o pai do meu filho. Chegamos na praça de alimentação. A gente viu um prato de estrogonofe. Amiga, eu tô com desejo. Na verdade, eu tô em dúvida que tem tilápia e estrogonofe. Nossa, me deu um desejo de grávida. Nossa, batata frita, amiga. Olha. Eu tô gostando também desse, olha. Olha que delícia. Gente, é muito desejo de grávida, né? É 2 ou 1, vai. 2 ou 1. 2 ou 1. Vai ser esse. Oxi, eu queria um estrogonofe. Então come, grávida. Não vou, porque o Bernardo vai que ele nasce com cara de estrogonofe. Gente, só uma observação, vocês não estão entendendo a quantidade de fã que tem aqui no shopping. Aí a gente levanta, tipo, a gente tá sentado esperando a comida, né? Quando a gente levanta, a pessoa fica tipo... Gente, o que aconteceu? Ai, nos pedindo a nossa comida! Finalmente! É pouca as gravidinhas pra 2 pessoas, né? Existe uma pouca comida. Existe, exatamente. A expectativa é a realidade. Mas é isso, finalmente vamos comer. 2000 anos depois. Agora, como se não bastasse a vergonha do shopping, viemos também no mercado. Estamos aqui escolhendo as nossas fraldas. Qual gente, fralda é caro, tá? Eu acho que é a turma da Mônica, mas eu já tô sabendo que é caro real. É caro, fralda é caro. Eu acho que é Pampers. Só que eu vi que aqui o pessoal não compra. Acho que ela tem 1, 2, 3, 4. É verdade. O restante é as outras marcas, ó. Essa aqui tem bastante. Estamos aqui escolhendo as fraldas do nosso neném. É muito boa, amigo. Acho que dá pra você levar pro Bernardo. Por que Bernardo? Seu filho, baby. Não é. Eu defini que o sexo do seu filho é menino. E não vai ser Bernardo, não? Vai ter o quê, amiga? Qual é o nome? Kevin Gabriel. Kevin Gabriel? Você já quer 2 homens, então, é isso? Não, é Kevin Gabriel. É um nome? Um nome. Gente. Papel higiênico. Não basta estar com essas barrigas gigantescas, ainda a menina tá tirando papel higiênico no teto. Tá caindo, né? Ai, meu Deus. Nossa. Não, sério, eu vou rir aqui pelo meu filho. Ai, gente, enfim. Compras das gravidinhas, desejos de gravidinhas. Gente, olha a carinha de cansadas. Fomos pro shopping, corremos lá. Fomos pro mercado, fomos jantar. E agora a gente vai dormir. Graças a Deus, não é 24 horas, que eu não ia conseguir dormir com essa barriga. Chega dessa barriga. Jully já foi dormir também. E é isso, meus amores. Quem ficou até o final, comenta a hashtag grávida, que eu vou deixar um coraçãozinho pra todo mundo. Beijo, Neneco. Nossa, minha gente, tá quadrado já. De tanto tempo que a gente tá com essa barriga. Já até nasceu. Beijo, amo vocês. Tchau!